Eu tenho certeza que você gosta de comprar ações baratas. E quem não gosta? Existe algo melhor do que isso? Sim, comprar elétricas baratas. E se você deseja viver de dividendos, montar uma carteira previdenciária, você precisa ter elétricas na sua carteira. Se você tem esse foco e não tem o setor elétrico na sua carteira, você precisa repensar esse portfólio, até porque alguma coisa de errado tem aí. E hoje vamos falar de três elétricas que estão descontadas de acordo com a ferramenta que a gente irá utilizar. E melhor ainda, tem algumas elétricas descontadas e com mega dividendos em aberto. E eu vou te mostrar isso na prática. Iniciando por uma das elétricas que vem se destacando. Há 5 anos atrás, a empresa diz que desejaria crescer e estar entre as maiores pagadoras de dividendos da bolsa ou do setor elétrico. Passados 5 anos, será que ela conseguiu isso? Sim, a CPFL Energia pode crescer e também ser um importante player de dividendos no mercado. Isso aqui estamos falando lá de 2021. E se passado 3 anos, como ela está? Será que ela está pagando bons rendimentos? Vamos fazer uma análise no seu histórico de dividend yield. Olhando para o atual, ela está em mais de 8%. Agora, olhando para a média histórica, ela não está tão boa assim, pois a empresa passou um longo período de tempo pagando o dividendo mínimo do seu estatuto social, investindo pesado. A partir do momento que o crescimento veio, crescimento que não aparece da noite para o dia, você não investe em um projeto e no mês seguinte ele já começa a gerar bons frutos. Exige maturação. E a partir do momento que os resultados apareceram, a empresa se transformou em uma das maiores pagadoras de dividendos do setor elétrico. 2021 com um yield de 13,8%, 2022 9,77%, 23 7,49% e o atual 8,32%. E por esse motivo eu gosto tanto de empresas que possuem bons projetos, até porque o dividendo que a gente está recebendo hoje é fruto de investimentos que a empresa fez no passado. E os dividendos da sua, da minha aposentadoria, é fruto de investimentos que a empresa está fazendo hoje. E não estamos investindo para 1, 3, 5 anos. E sim para 10, 15, 20, 30 anos. Por isso é preciso ter boas empresas na carteira, empresas que possuam bons projetos para garantir a nossa aposentadoria bem tranquila daqui alguns anos. E além de um resultado espetacular, a empresa se encontra com um dividendo em aberto, na verdade um mega dividendo, R$2,75 por ação, gerando assim um mega dividendo, pois ao dividir esse valor pela cotação atual, temos um yield de 7,9%. Como se trata de uma proposta de dividendos, ainda não temos informado a data com e nem a data de pagamento, só sabemos que se aprovado na AGO, o acionista terá um belíssimo de um rendimento para iniciar 2024 com o pé direito. E quando você ouve falar em setor elétrico, a primeira coisa que a gente lembra é a conta de energia. Só que existe alguns segmentos dentro do setor elétrico, como geração, distribuição, transmissão, venda direta, e a CPFL atua em todos esses segmentos. Distribuição, geração, transmissão, comercialização e serviços. E se você irá receber esse rendimento, possui CPFL na sua carteira, saiba que parte desse rendimento que você está recebendo vem de mim. Sabe por quê? Há mais de 7 anos, essa empresa manda a conta de energia na minha casa, faça chuva ou faça sol. Quando eu viajo, fico 10 dias fora, 5 dias, 15, 1 mês, independentemente do período, a conta de energia vem. Nem que seja o mínimo. E por isso, o setor é tão bom, considerado previdenciário. Se você não utilizar, você irá pagar da mesma forma. Experimenta não pagar a conta. O que acontece? E falando em projetos, a empresa soltou o que ela tem de planejamento até 2028. Realizado em 2023, 5 bilhões. Expectativa para 2024, 5,9 bilhões. 2025, 6 bilhões. 5.800, 5.600, 4.800 em 2028. Estamos falando de um investimento de 28 bilhões até 2028. Grande parte em distribuição, transmissão e também geração de energia. Uma excelente empresa, eficiente, rentável, com balanços sólidos, setor perene, paga bons dividendos. E a dúvida mais recorrente é quantas vezes a empresa paga dividendos. Eu vou te mostrar na prática o histórico de dividendos da CPFL e vamos chegar aí a uma média de rendimentos ao ano. Como a empresa não informa a quantidade de anúncios que ela faz durante o ano, vamos analisar o histórico de, no mínimo, os últimos 5 anos para ter uma noção.
E nos últimos 5 anos, a CPFL possui uma média de 2 anúncios de dividendos ao ano. Uma boa média, com previsibilidade em alguns meses em específico, e é o mês de abril e agosto. Esperamos que esse novo dividendo tenha data com durante o mês de abril, e o próximo rendimento da CPFL, de acordo com seu histórico, costuma sempre ocorrer com a data com durante o mês 8. Tivemos aqui, nos últimos 5 anos, 2 rendimentos, 2021 e 2023, com a data com durante o mês de agosto. E, portanto, podemos considerar que a CPFL Energia paga dividendos 2 vezes ao ano, de acordo com o histórico dos últimos 5 anos. Infelizmente, a empresa não possui um calendário e, para saber quantas vezes a empresa paga, analisamos, no mínimo, os últimos 5 anos para ter uma noção. E agora vamos para o preço teto em função dos dividendos. Será que ela está cara ou barata em função dos dividendos? Vamos para a prática. E vamos iniciar pelo método Bazin, estratégia que utiliza a média de dividendos dos últimos 5 anos. Nessa primeira estratégia, vamos pegar o total que a empresa pagou de 2019 a 2023 e dividir por 5 pelo período e chegar à média. E com essa média, chegaremos ao preço teto, método Bazin, estratégia que foi difundida no livro Faça Fortuna com Ações Antes que Seja Tarde, de Décio Bazin. A média é de R$ 2,51. Esse método prega um yield de 6%. E chegaremos ao preço teto. O preço teto é o preço máximo que você irá pagar no ativo para alcançar 6%, de acordo com a média dos últimos 5 anos. E com essa estratégia, possuímos uma margem de segurança de 20,3%. E o segundo método que eu vou aplicar agora é o dividendo projetivo. Projeção de dividendo para 2024. Aqui já temos um fato concreto, o dividendo que a empresa já pagou no passado. Agora eu vou fazer a projeção de dividendos para o exercício de 2024 e com essa projeção chegaremos ao preço teto projetivo. São duas estratégias distintas e você pode analisar qual se encaixa melhor no seu perfil. Muita gente tem migrado do método Bazin para o dividendo projetivo em algumas empresas. É uma boa estratégia. E a projeção de dividendos da CPFL para o exercício de 2024 é de R$ 3,49. E o de estimado de 6%, preço teto projetivo 58,17%, margem de segurança de 67,1%. Melhor setor para quem busca rendimentos e temos a Segunda Elétrica, que apresentou um resultado fantástico, um resultado que superou as expectativas, demonstrando um forte desempenho impulsionado pela geração, transmissão e também comercialização de energia, além de bater recordes de investimentos em 2023 com mais de 4,8 bilhões, forte geração de caixa EBITDA de mais de 8 bilhões, compromisso com uma gestão eficiente, lucro de 5,4 bilhões, além de remunerar muito bem o seu acionista com mais de 3 bilhões, gerando aí um yield de aproximadamente 12%. E a CEMIG vem se consolidando como uma das melhores pagadoras de dividendos do setor elétrico. Um yield de mais de 12%, só que nem tudo são flores. Existe uma parte ruim. Como assim, bombeiro? Parte ruim nesses bons dividendos? Sim, e ela se chama política de dividendos, que não agrada alguns investidores que praticamente passa o primeiro ano com a empresa na sua carteira com um bico seco. Nada, praticamente nada de rendimentos. Você terá a doçura dessa renda somente no ano seguinte. Será que você terá paciência de aguardar? Eu já vou aproveitar e te mostrar o histórico de dividendos dos últimos 5 anos da CEMIG e já chegamos aqui à média de dividendos que ela paga durante o ano. De acordo com esse histórico, são 3 anúncios de dividendos com previsibilidade de data com no mês de março, abril, junho, setembro e dezembro de cada exercício. Vamos pegar aqui os dividendos que a empresa anunciou em 2023. Percebam que a grande maioria dos rendimentos pagos no ano posterior, 2024, com exceção desses 2 rendimentos que foram pagos durante 2023. Notem que tivemos outros rendimentos com a data com durante março, que será pago 2024. E esse rendimento que ela anunciou em 2024 só será pago em 2025. Essa é a parte ruim da CEMIG, política de anúncios de dividendos em um ano, pagamento no ano posterior. Essa é a política atual. Infelizmente, eu não posso falar somente sobre dividendos. Sabe por quê? A CEMIG não remunera os acionistas somente com rendimentos. Existe outra ferramenta e ela se chama bonificação. O que é a bonificação? São novas ações que você ganha no 0800, gratuitamente. Novas ações que geram novos dividendos. Já imaginou essa dobradinha? Novas ações,
Novos dividendos? Sim. E a CEMIG faz isso com muita frequência. 2020 ela bonificou com 4,11%, 2021 11,5%, 2022 30%. E adivinha? Temos uma nova proposta para 2024, na verdade uma mega proposta de bonificação. E ela será de quanto? 30% de novas ações. E eu vou te falar tudo sobre essa proposta. Será de 30%. Isso nos dará 30 novas ações para cada 100 ações que possuímos no portfólio. É uma proposta, ainda não temos muitas informações. Não sabemos data com e nem a data que as ações serão creditadas na nossa conta. Lembrando que temos alguns dados e eu vou fazer aqui uma projeção do custo atribuído às ações bonificadas com o pouco de dados que temos. Elevação do capital social. Ainda não sabemos todas as casas decimais, só sabemos que será uma elevação de 3,3 bilhões. Dinheiro que deverá sair das reservas de lucro, gerando uma porcentagem de 30% de novas ações. E serão criadas 660.411.207 ações, considerando final 3 e final 4. E chegamos a um custo atribuído projetado de R$ 4,99. A partir do momento que tivermos novas informações a respeito dessa bonificação da CEMIG, eu vou te trazer e atualizar datas, os valores e também como se faz o ajuste do preço médio em uma bonificação. Eu disse que nem tudo são flores sobre os rendimentos, só que existe outro ponto que você tem que ficar atento. Você não pode investir em uma empresa sem conhecer os riscos. A CEMIG é uma estatal e ela já sofreu muito no passado com alguns governos. Isso não temos como negar, basta olhar os resultados. Quem é de Minas Gerais lembra muito bem, inclusive a minha esposa é de Minas e ela lembra muito bem desse período, inclusive. Caso você queira acompanhar ela no YouTube, ela tem um canal, fala sobre ações, principalmente fundos imobiliários. Eu falo, você gosta de queijo? Sim. E de fundos imobiliários? Vixe, então o link do canal deve estar aqui na descrição, caso você queira seguir ela lá no YouTube. Temos que lembrar que é uma estatal que sofreu no passado e estamos falando de uma possível federalização à frente. Inclusive, o Itaú vê um caminho desafiador para o potencial federalização da CEMIG, o banco acredita que o processo vai avançar. É óbvio, há vontade política para fazê-lo e o Estado de Minas Gerais busca alternativas para fazer frente ao elevado endividamento com o governo federal. É um risco que pode ser aumentado ao longo do tempo, até porque pode ser que ela passe de uma estatal de Minas Gerais para o governo federal. Bombeiro, esse risco existe, só que a empresa está entregando bons resultados, pagando bons dividendos, bonificando seus acionistas. E aí, investir ou não? Aí vai depender de você, quanto você tem de apetite ao risco. E uma das formas de minimizar os riscos é fazendo o quê? Diversificação. Só a diversificação irá salvar. A diversificação nos protege da ignorância. Existe essa possibilidade? Sim. Ela irá se concretizar? Isso, infelizmente, ninguém sabe. E a única forma de nos proteger é diversificação, e eu vou te mostrar o que a gente faz aqui no canal. O primeiro passo é definir a macroalocação. Macroalocação é o percentual que vamos ter em cada classe de ativo. Notem que nas ações possuímos uma meta de ter 65%. Macroalocação de ações, 65%. Fundos imobiliários, a nossa meta é de ter 30%. E renda fixa, meta 5%. E hoje os ativos que estão atrás dessa macroalocação são as ações com um peso de 64,9% e a renda fixa 4,7%. Depois disso, temos a microalocação, que é o percentual que definimos em cada ativo. De acordo com o risco, a gente define peso nos ativos. A maior meta da nossa carteira aqui do canal é a Taesa, 15%. Hoje ela está com um peso de 14,9%. CEMIG, um ativo do setor elétrico, possui maior risco, é óbvio, uma estatal. Temos uma meta de ter 5%. Hoje ela está com um peso de 5,02% e não pede aporte. Empresas de commodity é da mesma forma. Notem que a meta é um pouco abaixo das outras empresas. 4% Petrobras e 4% na Klabin. Tentar acertar o futuro é a pior coisa que a gente faz. Não possuímos bola de cristal. Não podemos afirmar que ela irá ou não acontecer. A única forma que temos é de nos proteger, diversificação. E você acredita que, sendo uma estatal de Minas Gerais, ela possui um maior ou menor risco em comparação se ela virasse uma estatal federal? Deixa aqui nos comentários.
Agora que sabemos desses riscos, dos bons resultados, vamos para o preço teto da CEMIG, utilizando as duas estratégias, média dos últimos 5 anos e dividendo projetivo. E aí você encontra a que melhor se encaixa no seu perfil. Vamos lançar o código do ativo. A média de dividendos dos últimos 5 anos é de R$ 1 por ação. E o de estimado de 6%, hoje a CEMIG se encontra bem descontada, pois o preço teto é R$ 16,67, margem de segurança de 38,7%. Lembrando que esse é o preço teto de acordo com a média dos últimos 5 anos. E agora vamos alterar para o dividendo projetivo para o exercício de 2024. A projeção da CEMIG é de R$ 88 por ação. E o de estimado de 6%, temos um preço teto projetivo para esse exercício de R$ 14,67, uma margem de segurança de 16,77%. Nos dois cenários, temos margem de segurança. As duas elétricas, CEMIG e CPFL, atuam na geração, transmissão, levando a energia até a cidade, rebaixando essa tensão e fazendo a distribuição, além de atuar no mercado livre. Já a terceira elétrica é do setor elétrico, é óbvio, só que ela é uma transmissora pura. O setor elétrico já é bom, agora o setor de transmissão é o filé mignon. E a terceira vem cumprindo o que é esperado. A empresa vem fazendo um bom trabalho. Receitas previsíveis e blindadas contra a inflação, receita pela disponibilidade da rede sem risco de demanda ou preço e reajustada anualmente pelo IPCA. Crescimento consistente e rentável, 19 lotes arrematados de 2016 até o momento, com uma receita anual permitida de mais de 1,6 bilhão. Eficiência na construção, isso aqui é muito importante, e operação dos projetos, a empresa está conseguindo antecipar em média 7 meses, antecipando o projeto, o dinheiro começa a entrar mais rápido na conta, e além de um payout sustentável, distribuição de no mínimo 75% do lucro líquido regulatório. A transmissora paulista, ou ISA-CETEP, ou conhecida como TRPL4, segue entregando o que é esperado. Resultados sólidos, eficiente, rentável, pagando bons dividendos, com diversos projetos em andamento, inclusive a empresa possui em construção 7 unidades, o que representa mais de 2.700 quilômetros de linha de transmissão, mais de 10 bilhões em investimentos, uma receita anual permitida de 972 milhões, linhas de transmissão espalhadas pelo Brasil. E sabe o que é melhor? Ela vem conseguindo crescer de forma sustentável, gerando valor ao acionista e com um endividamento controlado. E o que isso nos diz? Que ela pode vir forte em 2024, pois vamos ter aí os maiores leilões de transmissão das últimas 2 décadas. E com esse endividamento controlado, a empresa pode entrar com mais tranquilidade nos novos leilões, em comparação com algumas empresas como a Taesa, que possui um maior endividamento e até mesmo irá ficar de fora do próximo leilão. Hoje a dívida líquida barra EBITDA está em 2,4, com um endividamento baixíssimo para o setor de transmissão de energia. Grande parte do seu endividamento vem via debêntures, IPCA e CDI, temos BNDES e outros. E seguindo na mesma linha, estamos investindo em ações para o longo prazo ou pela vida inteira. Não pretendemos vender uma empresa a não ser que ela perca os seus fundamentos. E a transmissora paulista segue com bons fundamentos e bons projetos. Projeto é tudo, como eu disse. Projeto irá garantir o futuro da empresa. Se ela não vencer novos lotes de transmissão, pode ser que no futuro a empresa venha ficar minúscula e os dividendos venham até mesmo a secar. A empresa vem cumprindo o que é esperado e cumprindo a sua política de rendimentos. Ela, em média, pagava 3 vezes ao ano. 2023, 2024, tivemos os maiores leilões e vamos ter os maiores leilões de transmissão. Então, a empresa está diminuindo esse fluxo de rendimentos, só que está entregando o que ela propôs, de no mínimo 75% do seu lucro líquido regulatório. No seu estatuto não informa a quantidade de vezes que a empresa paga rendimentos, somente que ela paga 75% do seu lucro. Isso gerou bons dividendos e a expectativa para 2024 é que eles continuem. Por isso eu vou te mostrar o preço teto de acordo com a média dos últimos 5 anos e também o dividendo projetivo para o exercício de 2024. Vamos lançar o código do ativo, a média de dividendos dos últimos 5 anos, R$ 2,02 por ação, e o de 6%, chegamos a uma margem de segurança de 35,6%, preço teto R$ 33,67.
O método base emprega esse yield de 6%, só que essa estratégia não precisa ser engessada. Na verdade, nenhuma estratégia precisa. Bombeiro, eu posso fazer alterações nesse yield estimado? Sim, você pode, principalmente em elétricas, empresas que têm no DNA pagar bons dividendos. Você pode subir a régua e ter um preço teto muito conservador, tentar pagar o mais barato possível, como esse caso da Transmissora Paulista. Vamos agora utilizar não 6%, e sim 8%, uma estratégia que se encaixa muito bem nessa empresa. Vamos supor que você queira, no mínimo, receber 8%. Nesse caso, você deverá pagar no máximo R$ 25,25. Com essa estratégia, ela se encontra 1,73% abaixo do preço teto. Partindo para o dividendo projetivo para o exercício de 2024, Transmissora Paulista, uma empresa que está apresentando bons resultados e possui um payout muito estável, um payout definido de 75%. Dá para a gente fazer uma projeção tranquila de dividendos. E essa projeção é de R$ 2,16. Pelo yield estimado de 6%, possuímos uma margem de segurança interessante de 45,04%, preço teto R$ 36. E agora, pelo yield estimado de 8%, como fizemos anteriormente, será que temos margem de segurança? Sim, pois utilizando 8%, poderemos pagar no máximo R$ 27. Margem de segurança de 8,7, ela se encontra 8,07 abaixo do preço teto, com um yield projetado de 8,7% na cotação atual. E esse é o nosso tradicional vídeo mensal que eu falo sobre elétricas baratas. Pode ser que repita alguma do mês anterior. Isso é bom. Para você não é bom? Para mim, sim. Eu espero que as elétricas da minha carteira continuem baratas, pois eu estou no momento de acumulação de patrimônio. E nada melhor do que acumular patrimônio pagando barato em boas empresas que pagam bons dividendos. Três boas empresas que pagam bons dividendos e descontadas em função dos dividendos. Pode ser que você não seja focado em rendimento e essa estratégia não se encaixe no seu perfil. Agora, se você gosta de dividendos, existe essa caixa de ferramenta que está disponível no link aqui na descrição que você pode utilizar para precificar os ativos. Não gosto de dividendos? Existem outras fórmulas que está aqui. Método de Graham, que utiliza lucro por ação, valor patrimonial por ação. Pode ser que, se você não goste de dividendos, essa estratégia se encaixe no seu perfil. Deixa aqui se você possui alguma dessas três elétricas na sua carteira. Não se esqueça de se inscrever no canal. Eu conto com o seu apoio e ele é fundamental. Não custa nada, agora para mim fará total diferença. E é sempre bom, né, falar sobre boas empresas que pagam bons dividendos e melhor ainda quando elas estão em um bom preço. Um abraço a todos e bons investimentos.